Muito boa noite. Cá estamos de novo. Esperando que tenham tido uma noite de Natal consoada e um dia de Natal em família, muito agradável, com muita alegria. E agora vamos partir para esta semana em que vamos mudar de ano, que não é nada especial, a mudança de ano, mas pelo menos vamos procurar que a alegria, que o convívio fraterno, amigo, em família, possa ser cada vez mais profundo, sempre com Jesus no nosso caminho, como modelo e guia. Vamos então cantar uma canção exatamente sobre Deus, o nosso Criador. Estou pensando em Deus, estou pensando no amor, estou pensando em Deus, estou pensando no amor. Os homens fogem do amor e depois que se esvaziam, no vazio se angustiam e duvidam de você. Você chega perto deles, mesmo assim ninguém tem fé. Estou pensando em Deus, estou pensando no amor, estou pensando em Deus, estou pensando no amor. Eu me angustio quando vejo que depois de 2000 anos, entre tantos desenganos, poucos vivem sua fé. Muitos falam de esperança, mas se esquecem de você. Estou pensando em Deus, estou pensando no amor, estou pensando em Deus, estou pensando no amor. Tudo podia ser melhor se o meu povo procurasse, nos caminhos onde andasse, pensar mais no seu Senhor. Mas você fica esquecido e por isso falta o amor. Estou pensando em Deus, estou pensando no amor, estou pensando em Deus, estou pensando no amor. Tudo seria bem melhor se o Natal não fosse um dia, e se as mães fossem Maria, e se os pais fossem José, e se a gente parecesse com Jesus de Nazaré. Estou pensando em Deus, estou pensando no amor, estou pensando em Deus, estou pensando no amor. Te rogamos, Senhor, a tua bênção para o Evangelho desta noite, para o nosso lar, que os nossos familiares que partiram possam também ser trazidos, estarem presentes, que a tua paz, que a tua luz a todos possa envolver. Muito obrigado por tudo, Mestre. O Evangelho segundo o Espiritismo, capítulo 27, pedi e obtereis os itens 16 e 17. Preces inteligíveis. Se eu não entender o que significam as palavras, serei um bárbaro para aquele a quem falo, e aquele que me fala será para mim um bárbaro. Se oro numa língua que não entendo, o meu coração ora, mas a minha inteligência não colhe fruto. Se louvais a Deus apenas de coração, como é que um homem que só entende a sua própria língua responderá amém no fim da vossa ação de graças, uma vez que ele não entende o que dizeis? Não é que a vossa ação não seja boa, mas os outros não se edificam com ela. São Paulo, 1ª Epístola aos Coríntios, capítulo 14, versículos 11, 14, 16 e 17. A prece só tem valor pelo pensamento que se lhe conjuga. Ora, é impossível conjugar um pensamento com o que não se compreende,
porque o que não se compreende não pode tocar o coração. Para a imensa maioria das criaturas, as preces feitas numa língua incompreensível não passam de um amontoado de palavras que nada dizem ao espírito. Para que a prece toque o coração, é preciso que cada palavra revele uma ideia, e se não for compreendida, nenhuma ideia poderá revelar. Repete-se como simples fórmula que terá mais ou menos virtude segundo o número de vezes que é repetida. Muitos oram por dever, alguns mesmos por obediência aos usos. É por isso que se julgam desobrigados, depois de dizerem uma oração repetidas vezes e conforme esta ou aquela ordem. Deus vê o que se passa no fundo dos corações, lê o pensamento e percebe a sinceridade, e é rebaixá-lo acreditando mais sensível à forma do que ao fundo. Capítulo 28, número 2. Do livro Caminhando com Jesus, da nossa benfeitora espiritual Maria Teresa Magalhães, psicografia de Arnaldo Costeira, respeito à vida. As notícias correm céleres e aqui e ali, membros de determinadas congregações permitem-se flagelar o corpo no intuito de comprarem a simpatia de Deus ou de alguns de seus colaboradores. Não é segredo, pois, que a comunicação social disso dá conta frequentemente que muitos daqueles que assim procedem acabam por contrair problemas físicos de consequências inimagináveis. Nessa perspectiva, a quem atribuir a responsabilidade dessas ações contra si, contra o seu corpo, infringidas as leis divinas? Ao próprio ou a Deus? Muitas vezes parece que os seres humanos passam ao lado dos avisos que Moisés deixou nas tábuas da lei e de Jesus que esclareceu sem qualquer sombra de dúvida. Por que razão nós não escolhemos o caminho mais difícil, a porta estreita de que falava o Mestre? Porque é mais fácil comprar a libertação dos problemas? Por que razão nós não nos conduzimos evitando o que é errado, evitando ingerir o que nos faz mal, preferindo tratar as consequências recorrendo à farmácia? É que mudar, lutar, reprimir desejos é bem mais difícil. Porque Jesus não receitou a Maria Madalena o que era mais fácil? Continuar na mesma senda, com as mesmas inclinações, repetindo os mesmos erros, e depois que voltasse para que ela perdoasse, mas antes a convidou a não voltar a fazer. A boa notícia que ele deixou foi que deveríamos lutar contra as nossas imperfeições, corrigir o que de errado fazíamos, caminhar para Deus amando e perdoando. Porém, o hábito que criamos desde longa data de negociarmos com Deus a maneira mais fácil de viver continua a vigorar nesta terra em vias de se transformar. Por isso precisamos de estar atentos aos sinais dos tempos, pois poderemos engrossar as fileiras daqueles que continuam a recalcitrar contra a lei, candidatando-nos a seguir o caminho da imigração para mundos de acordo com a nossa teimosia e a nossa sonolência, à sombra do que é mais fácil e tentador. Busque então corrigir o percurso que tens seguido, pondo na tua vida o amor como grande prioridade, sem descurar o cumprimento das tuas obrigações familiares, profissionais e sociais. Na estrada encontrarás Jesus convidando-te a segui-lo. Estas leituras que ainda se prendem com a prece, com a forma de orar, com a forma das preces que devem ser ditas da nossa boca, mas principalmente com a origem dessas preces. E às vezes a gente não pensa sequer. Imaginem que nós estávamos, como aliás é usual, não é? Aprendemos assim nas religiões tradicionais, nós estávamos a fazer oração: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade. O que é que nós estamos, nesta perspectiva, a fazer? Estamos a falar com Deus, Pai Nosso, que estás no céu. Mas estamos a pensar que isto está torto, que aquela garrafa, aquela jarra não está em condições, que este livro está aqui enrodilhado. Então o que é que está realmente a sair do nosso coração? É o Pai Nosso que estás no céu, santificado seja. Ou é estas preocupações que são fruto do nosso pensamento distraído, que são fruto do nosso hábito, da nossa rotina. E como é que nós, tantas vezes, pedimos, depois revoltamos porque não nos é concedido o pedido? Porque o pedido que sai
é se calhar o pedido para que esta coisa se componha, para que ele tenha água, deixe de ter água, para este livro esteja direito. O nosso pensamento não vai propriamente no sentido das nossas preocupações, das nossas reflexões. Quando a gente diz perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos, o que é que nós estamos a afirmar? Perdoai assim como nós perdoamos. Quando a esmagadora maioria das vezes nós estamos a dizer e depois já aquele fulano fez, mas vai-me pagar. Eu não sou capaz de perdoar, eu não perdoo nunca mais. Só não vinco se eu não puder. O que é que está a funcionar? É as palavras que saem da boca ou são os sentimentos que vão marcados muitas vezes pelo coração e que se exteriorizam em direção àqueles que, por qualquer razão, tiveram desentendimento connosco. Então é muito importante nós percebermos o que é orar, o que é que deve ser o conteúdo da prece. Deus sabe aquilo que nós necessitamos, sabe. Muitas vezes a gente não diz, Senhor, se isto me fizer mal, não me concedas. Nós não fazemos essa prece. Senhor, se for para o meu sofrimento, que eu não seja capaz de fazer. Não, a gente só pede isto e pede aquilo, e pede mais aquilo, e pede aquilo outro. Quando não é conseguido, a gente começa a ficar um pouco ansioso, um pouco desesperado e até mesmo revoltado. Nós conhecemos aqui há uns anos, até um familiar próximo, que ao apelo de determinados companheiros da mesma religião, foi fazer um desagravo a Maria. É uma história que aconteceu aí para a Europa fora, quando realmente alguns grupos fizeram uma crítica à virgindade de Maria, qualquer coisa assim que surgiu, e que, enfim, os religiosos movimentaram o povo para ir fazer uma jornada a pé, até uma capela da senhora do castelo, qualquer coisa assim. Então, pronto, lá foram. Não era muito, não é? Naquela história das pessoas irem a Fátima a pé, uns 100 quilómetros, 150, 200, 250 quilómetros, depois ficam com as pernas todas, com os pés todos esfolados, ficam com bolhas, ficam, enfim, com sofrimento, às vezes, durante vários dias. Até esse nosso familiar lá foi. Eram escassos 20 quilómetros, provavelmente. Só que, no final daqueles 20 quilómetros, desagravo a Maria, ficou com um problema nos pés muito complicado. Ficou com um problema na sola do pé que o encostaram durante muitos dias sem poder andar. Então, quer dizer, essa foi a prece, esse foi o desagravo. O desagravo não seria, conforme diz o decálogo, não matar ou causar outro dano no corpo ou na alma, a si ou ao próximo. Em que é que ficamos? Concretamente, somos religiosos, temos um tronco muito comum de várias religiões cristãs e até judaicas, pois nós acreditamos no decálogo, no Sinai, na recepção das tábuas da lei, e depois, quando se trata de as analisar, pisámo-las com desprezo absoluto. Não matar ou causar outro dano no corpo ou na alma, assim ou ao próximo. Aqui está tudo contido, aquilo que é necessário nós precavermos para não pecarmos contra nós ou contra os outros, porque nós somos criação divina e temos que respeitar as condições em que fomos criados ou as consequências dos nossos atos que ditaram determinado tipo de veículo físico para percorrer um ponto, uma etapa de aperfeiçoamento. Então é muito importante que nós tenhamos consciência. É preferível fazer uma oração de meio minuto, um minuto, mas que durante esse tempo a gente saiba o que é que está a dizer. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Não é engraxar, tu és a divina, tu és a maior, tu és a bela, tu és a coisa, mas passa para cá isto, dá-me aquilo, concede-me aquilo outro. Não, é uma constatação. Ave Maria é uma saudação à Virgem. Tudo indica que terá tido origem na visita de Isabel a Maria. Como sabem, Maria visitou a sua prima Isabel, subiu um morro. Quando chegou, Isabel estava com poucos meses de gravidez. Ela foi dar os parabéns à prima, porque ela ia conceber, porque era uma mulher já com alguma idade, já ultrapassava os 40 anos, já se dizia que ela não podia ter filhos. O próprio marido Zacarias, digamos assim, o sacerdote do templo, que era um sacerdote especial, duvidou. E dizem alguns estudiosos que terá estado durante a gravidez sem poder falar, porque duvidou do anúncio que o anjo lhe tinha vindo trazer de que ela iria conceber e dar à luz aquele que seria, digamos assim,
o viria a anunciar a vinda do Messias, ou preparar os caminhos da vinda do Messias. E em resposta, quando Maria ficou também grávida, ao seu sexto mês, ela terá descido o morro até à casa de Maria, e quando olhou, quando a Maria chega à porta, ela saudou Maria, ave, salve, parabéns Maria, que estás de bebê, o fruto de, que vem do teu ventre, e será bendito. Quer dizer, esta análise que a gente precisa fazer. O Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Às vezes a gente toma outra, digamos assim, outra interpretação. E Maria subiu e disse, eu sou a bendita, eu sou a escolhida, eu sou fantástica, eu vou ser a mãe do Salvador. Essas questões, digamos assim, de querer enaltecer uma vida que vinha pelo seu ventre, não correspondem minimamente à verdade, porque não se sabe quem é que contou essa história. Agora, é lógico que se o menino no ventre de Isabel deu sinal, também não perguntem como é que era o sinal, se era um pontapé na barriga, se era um pontapé ali. É, acontece muitas vezes, não é? Sinal de vida. Mas disse Isabel que o menino manifestou uma certa, digamos assim, uma certa vibração de alegria e ela foi saudar. É outro menino que vinha no ventre de Maria. É preciso a gente perceber. Ave Maria, uma salvação, uma saudação a Maria. Não é uma coisa que diz, Ave Maria, Santa Maria, Mãe de Deus. E a gente diz as palavras, nem pensa. Porque Santa Maria não pode ser a Mãe de Deus, porque então Deus não era o Criador de todas as coisas, tinha sido a Mãe que tinha criado Deus. Portanto, são coisas que a gente precisa entender. É preferível rezar pouco e saber o que se está a rezar, ou orar pouco e saber o que está a orar, ou pedir, mas saber aquilo que se pede, do que estar ali com uma ladainha e fora, e chega ao final e pergunta, o que é que eu disse? Não sabe o que é que se afirmou, não sabe o que é que disse. Então é esta inteligibilidade, quer dizer, esta racionalidade da prece que deve estar na nossa preocupação. E isto vem complementado neste texto do Caminhando com Jesus, porque muitas vezes a gente duvida até que vale a pena orar, que vale a pena refletir sobre a vida, que vale a pena meditar. Porque a prece, a oração, é isso mesmo. Refletir sobre os nossos problemas e esperar que a resposta venha na forma da meditação. Vamos ser hoje melhores do que ontem. E amanhã melhores do que hoje, como há pouco. Ou a semana passada, melhor dizendo, nós vimos uma criança dizer isso mesmo. Que amanhã possamos ser melhores do que fomos hoje. Então vamos cantar uma música, depois fazermos uma canção final de agradecimento, exatamente a Maria. É um tempo de Natal, e tempo de Natal é tempo de natividade, e natividade foi Maria. Foi Maria quem deu à luz ao menino em Belém. Vamos então cantar. Teu rosto me cativou tão lindo, lindo. Teu manto de azul do céu tão lindo, esperança no mundo novo mesmo a chegar, esperança. Para o pecador que vai voltar, és paz, és luz, és amor, Mãe de Jesus, és paz, Senhor Jesus, te agradecemos, Senhor, mais uma noite de partilha dos teus ensinamentos e queremos neste momento, nesta quadra,
em que muitos se lembram de ti, pedir-te, Senhor, o auxílio e disponibilizar as nossas vibrações para todos aqueles que não te conhecem, para todos aqueles que desesperam, para todos aqueles que perdem os seus entes queridos, para todas as mães que perderam os seus filhos no caminho das drogas, da criminalidade, por todos aqueles nossos irmãos que neste mês em que se comemora fundamentalmente a família, que não têm qualquer apoio de pai, de mãe, e um amigo, e que vivem sós, por todos eles te pedimos que eles possam, Senhor, neste momento, sentir a tua paz, sentir alguma calmia, alguma tranquilidade. Mestre, neste início de ano que se aproxima, nesta viragem em que muitos de nós temos por hábito desejar melhorias da nossa vida profissional, social, pessoal, que o nosso desejo, Senhor, seja de transformação, de modificação, de melhoria da nossa condição moral. Abençoa-nos a todos, abençoa a todos os lares e a nossa noite, que assim seja. Bela, a mais bela flor dos teus encantos, bela, és a melodia dos meus cantos, Maria, sem ti fico só e não sou nada. Maria, és a aurora, minha madrugada, és paz, és luz, és amor, Mãe de Jesus, és paz. Pois, chegamos ao final deste nosso evangelho deste ano, o último. Vamos desejar que todos tenham um novo ano cheio de paz, cheio de esperança, cheio de amor. E que Jesus continue a abençoar os vossos lares. Muita paz para todos, muito boa noite e até para o ano, se Deus quiser.